pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Eu sou o Rodrigo, do canal O Viajante no Mundo, e hoje eu e o Cris estamos aqui em Brasília, na capital do país. É a segunda vez que eu venho para a cidade, já faz muitos anos que eu estive aqui pela primeira vez, então a gente vai passar o final de semana aqui e eu vou mostrar um pouquinho da cidade para vocês, os locais que a gente vai visitar. O primeiro local onde a gente está agora, aqui na frente, é o memorial do JK, memorial do Juscelino Kubitschek. Vou mostrar um pouquinho para vocês. E aí, Cris, vamos visitar? Vamos. Tudo se transforma em alvorada nesta cidade que se abre para o amanhã. O Memorial JK é um museu e centro cultural brasileiro construído para homenagear o 21º presidente do Brasil, Juscelino Kubitschek. Inaugurado em 1981, o memorial conta um pouco da história de Brasília e sua construção. O prédio fica em um dos pontos mais altos e icônicos da cidade, a Praça do Cruzeiro, no eixo monumental. Do lado de fora, no alto de uma torre de quase 30 metros, é possível ver uma grande estátua de bronze do ex-presidente com um aceno aos visitantes. E a gente acabou de sair ali do Memorial JK. Infelizmente lá dentro não pode filmar, mas consegui levantar o drone e fazer umas imagens aéreas. E sobre o memorial, eu achei muito legal, umas informações muito interessantes sobre Brasília, sobre Juscelino Kubitschek. O que que tu achou, Cris? Eu achei bem bacana resgatar essa história. E aprender também a gente a valorizar o nosso país, né? A nossa capital federal. A gente vai agora alugar uma bike aqui para pedalar até ali o Congresso, até a Catedral. Vamos ver como funciona aqui esse aplicativo, né? O Tembici. Agora a gente está aqui no Parque da Cidade, que foi onde o Eduardo e a Mônica se encontraram pela primeira vez, da música lá do Renato Russo. Como é que é, Cris? De Eduardo de Camelo, isso aí. Se encontrar então no Parque da Cidade, a Mônica de moto e o Eduardo de Camelo. A gente está hospedado no Royal Tulipe, que é um dos melhores hotéis aqui da cidade. A gente está gostando bastante. Eu vou mostrar um pouquinho nesse vídeo como funciona aqui o hotel, as dependências, a estrutura dele. Aqui a entrada do hotel. Deixa eu mostrar aqui o lobby. Achei muito linda aqui a entrada. A arquitetura, esse vão super elegante. Aqui tem um barzinho para pedir algumas coisas. Ali onde faz o check-in. Aqui é o segundo andar. E lá é a área das piscinas. Vim aqui pra fora, aqui onde tem as piscinas. É muito gostoso, a piscina aqui é térmica. Ó, para maior segurança e conforto, os itens abaixo não são permitidos na piscina. Ó, uma ave ali, ó, que legal. Aqui também tem um spa, agora tá fechado, mas daqui a pouco abre. Aí oferece todos esses serviços aqui, ó, de massagem, relaxante, terapêutica, reiki. E aí, Cris, a água tá boa? Boa, tá ótima, bem quentinha. É bom que ela é térmica, né? É térmica, eu tô aqui, ó, recebendo hidromassagem de água quente ainda. O sol apareceu um pouco, tá dando pra curtir mais agora, né, Cris? Deu, bem bom.
E o interessante é que Brasília, embora não tenha mar, né, é o quarto local no país, o Distrito Federal, com mais lanchas e barcos no país. Olha que interessante. E tem um pier aqui na frente do hotel, no Lago Paranoá. Hoje está ventando bastante. Eu gosto de saber a temperatura, vamos ver se a água aqui tá fria do lago. Não, tá gostosa. Até que não tá muito fria não, tá boa. Aqui nessas pontas são as suítes maiores, as suítes presidenciais nessa ponta. E lá no outro lado. Deixa eu mostrar aqui o nosso quarto. Ele é bem confortável. Aqui é o banheiro, cristalino banheiro. Aqui tem um armário. Ali para cofre, para colocar roupa. Aqui a cama bem grandona. TV, uma mesinha com as cadeiras. Aqui tem a sacada. Nosso quarto daqui não é pra frente, é pra piscina, né? Dá pra ver aqui o lago Paranoá. Bem legal. Esse aqui é o nosso andar, o quarto andar. Bom dia, Cris. Olha que lindo. A gente acordou agora, tá indo pro café da manhã. Vou mostrar um pouquinho ali pra vocês. Ó, aqui no primeiro andar fica o restaurante, a piscina, a academia, o spa. Tem uma variedade grande aqui de frutas. Ó, aqui são os pães. Aqui tem mingau de aveia, pão de queijo, ovos mexidos, omelete, batata doce, salsicha e bacon. O café da manhã é bem saboroso, tem uma variedade grande. Tem tapioca também, que eles fazem na hora. Eu pedi uma tapioca com queijo, presunto e de coco com leite condensado. Bom café, Gris? Uma delícia. Muito bom. Bem saboroso. Uhum. Hoje já é domingo. Ontem, após aqueles passeios, a gente foi pro hotel e hoje voltamos aqui pro Eixo Monumental. A gente vai visitar a Torre de TV, que tem uma vista linda de Brasília. Depois vamos até lá o Congresso, que é no final aqui dessa avenida. É isso, Cris? Isso mesmo. Gente, boa tarde, sejam todos bem-vindos. Levar vocês para subir na vida por 10 minutos, volta e busco para a realidade, tá? Aproveita que o vento tá forte, passa rápido. A altura da torre, 224 metros, o mirante até onde vamos tem 75, equivale a um prédio com 25 andares, tá? Essa parte é a mais bonita. Lá na frente o Congresso, os ministérios. Bem legal aqui, ó, pra Brasília.
A gente foi nessa parte aqui. Aqui tem um mezanino, onde tem um restaurante, um café. Aqui é o Palácio do Itamaraty, sede do Ministério das Relações Exteriores. Foi projetado também por Oscar Niemeyer. Chegando aqui próximo ao Congresso. A cúpula menor, que é voltada para baixo, abriga o plenário do Senado Federal. E a cúpula maior, que é voltada para cima, abriga o plenário da Câmara dos Deputados. E logo atrás, aqui do Congresso, tem essa praça onde fica o STF, o Supremo Tribunal Federal. Ali a bandeira do Brasil. Ali o Palácio do Planalto. E é daqui, da Praça dos Três Poderes, que eu finalizo esse vídeo sobre Brasília. Tentei mostrar um pouquinho dos locais, dos lugares que a gente conheceu na cidade nesses dois dias. E vocês, já conhecem Brasília? Tem vontade de visitar aqui a cidade? Deixem aí pra mim nos comentários. Não esqueçam também de curtir, se inscrever no canal, pra quem não é inscrito. Até o próximo vídeo. Tchau!